tudo que está ligando, o que não está ligando, lendo, secretário, fazer na mão, plano, o que ele disse, não, e que continua lendo, e a gente escolheu isso para né, a palavra do governo, chocou todo o país, porque não, porque não é que não parece. Eu não. Ah, de nada, né? De lá. Eu não. Eu não. Eu não. Eu não. Eu não. అంత వయస్సు ఎంతమంది? ఆరు మంది. ఆరు మంది.